Então, vamos agora começar a fazer o bico do nosso trabalho. Com a linha que você escolheu para base, a gente vai iniciar. Tem essa pontinha aqui, ó, né? Que é o que ficou sozinho. Na lateral dele, eu quero começar por aqui, para ficar mais fácil para mim explicar para vocês onde a gente vai dar sequência nas próximas carreiras. Eu vou tentar ao máximo fazer como original, mas é meio que impossível, porque é por foto que eu estou tirando, né? A Pitiola me forneceu a foto, e eu tô tirando por foto, e fica meio que complicadinho, né? Mas a gente vai fazer o possível para ficar perto do original e tão bonito quanto o original, né? Porque o dela tá maravilhoso. Então, vamos lá. Aqui, ó, nesse biquinho, a gente vai contar aqui, ó. Do leque, você vai contar um bloquinho, dois, três, quatro. No quinto, você vai amarrar seu fio. É mais ou menos aqui ou próximo daqui que eu quero explicar para vocês das próximas carreiras, tá bom? Aqui eu vou fazer duas correntinhas para dar a altura de um ponto baixo e vou seguir ponto baixo em cada ponto alto da base. Aqui onde a gente fez, né, as correntinhas, sempre um ponto baixo. Então, a gente vai caminhando. Essa carreira é só de ponto baixo, ao redor do trabalho, sempre mantendo essa ordem aqui, ó. Dentro das correntinhas, um ponto baixo. Sempre aqui. Eu quero chegar aqui na curva da emenda para mostrar pra vocês. Aqui, ó, chegamos no leque, né, da emenda. Fizemos um ponto baixo em cada ponto. E aqui, eu vou fazer um ponto baixo aqui dentro do leque. Aqui na emenda, eu vou ignorar. E já vou vir pro próximo e fazer um ponto baixo. Vou caminhar aqui, ó. Do mesmo jeitinho. Ponto baixo, em cima de cada ponto alto e nos intervalos, o ponto baixo. Bom, vai ficar desse jeitinho em todas as emendas, você vai ignorar as emendas, tá bom? Olha, todos, você vai fazer só um pontinho baixo dentro do leque. Bom, quando chegar aqui, ó, nesses leques que está vazio aqui, ó, lembra que a gente fez duas correntinhas, né? Então, vocês mantêm as duas correntinhas, os dois pontos baixos. O mesmo quantidade de pontos que tem embaixo, vai ter em cima também. Tá bom? Então, eu vou dar a minha volta aqui no meu trabalho somente com pontos baixos e volto com vocês na segunda sequência desse bico, ok? Bom, então, vamos começar a fazer o bico do nosso tapete. A gente terminou de fazer a carreira de pontos baixos, né? Cheguei aqui. Lembra quando eu falei assim, vamos começar por aqui, né? Que ficaria mais fácil eu ajudar vocês nessa modificação que a gente tem pro bico para dar certinho o nosso trabalho. Então, prestem atenção onde vocês começou para dar certinho, tá bom? Aqui, ó, tem um, dois, três, quatro, cinco. Eu comecei no intervalo do quinto pro sexto bloquinho. Então, aqui, o que, que a gente vai fazer? Fiz aqui uma correntinha para dar altura. E uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou prender aqui, ó. Nesse daqui, a gente vai pular somente quatro, porque não vai dar certo o restante. Então, vamos pular um, dois, três, quatro. No quinto, a gente vai prender com ponto baixo. Observe, eu fiz umas marcações aqui para dar certo nossa contagem, para ficar bem perfeito o nosso trabalho. Então, se vocês quiserem dá uma olhada no vídeo, marcar para depois fazer, pode marcar com, eu coloquei os marcadores aqui, mas pode marcar com umas linhas também, tá bom? Bom, aqui, ó, eu tô no bico do tapete, tá bom? Tô trabalhando perto do bico do tapete. Não dá pra muito pra ver, mas
trabalhando perto do bico do tapete. Eu comecei ele aqui, ó, onde tem os dois motivos, tá bom? Indo pro bico. Então, aqui é bem. Quero que vocês prestem bem atenção para saber direitinho onde tem as modificações aqui, tá bom? Bom, aqui eu vou caminhar 10 pontos baixos. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Bom, aqui tem dois pontinhos, né? Tem um que tá dentro do leque e o outro no outro leque. Eu vou pular esses dois pontinhos baixos, ó. Um, dois. No terceiro, já seguindo para o próximo motivo, eu vou fazer aqui um ponto baixo e vou seguir com mais 10 pontos baixos, né? Então, vou fazer mais 9 aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. 10 pontos baixos, né? É para ele não ficar meio assim, emborcadinho aqui no cantinho. Por isso que eu pulei esses dois pontos, tá bom? Bom, vou fazer aqui cinco correntinhas. Onde estamos, ó, caminhando. Esse aqui é o bico central do tapete, de um motivo. A gente vai fazer aqui cinco correntinhas, né? E vai pular um, dois, três, quatro e cinco. Não, seis, né? Vamos pular cinco, vamos colocar o ponto baixo no sexto. Aqui, em todos os biquinhos desses, assim, não esse, mas os outros, todos têm 12 pontos altos aqui, ó. Então, por isso que é muito importante aonde você começa, tá bom? É legal, pode começar por aqui também, ó, uma das dos centros do tapete fica legal também para você começar. Bom, aqui a gente vai fazer 12 pontos altos, já fiz um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Depois eu vou abrir para vocês verem direitinho, tá? 12 pontos baixos. Deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês, ó. Começamos aqui, né? Fiz uma argola de 5 e pulei. Era pra ser 5, mas não deu 4, né? Aqui a gente fez 10 pontos baixos. Pulamos 2 aqui, fizemos mais 10 aqui. Aqui pulamos 5 pontos baixos, fizemos 50inhas. E aqui. Nesses cantos, 12 pontos baixos, 12 aqui. Agora, aqui, essas duas argolas, tanto de um lado quanto do outro, ela vai ser maior um pouquinho, tá bom? Nesse motivo aqui, a gente vai ter quatro bicos, sendo que dois aqui são os únicos que vão mudar no tapete inteiro, são só os dois daqui do bico central, o que fica sozinho, o motivo sozinho. Então, aqui a gente vai fazer a argola de 7 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Vamos pular aqui 7 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7. No oitavo, a gente vai fazer um ponto baixo. Aqui nesse bico aqui, ó, a gente vai preencher com pontos baixos
acho que dá 18. Deixa eu contar aqui de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 pontos baixos, olha a diferença. 18 pontos baixos no bico desse motivo que fica sozinho. Observe aqui, ó. Só esse vai ser 18 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Pronto. Tiramos a marcação aqui. E essa argola aqui vai ficar sendo igual a essa, tá bom? Sete pontos, sete correntinhas. Três, quatro, cinco, seis e sete. Pulo sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No oitavo, eu faço um ponto baixo. É só essas duas argolas aqui da ponta que vai ser maior. As outras é de cinco correntinhas e pula cinco, tá bom? Bom, aqui a gente vai fazer, né? Os 12 pontos altos, que é os biquinhos normal, sempre vai ter 12 pontos baixos. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11 e 12. Prontinho. 12 pontos baixos aqui. Fazemos 5 correntinhas. Pulamos 5 pontos baixos. 5 no sexto, a gente faz ponto baixo. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez do outro lado. Fazer 10 pontos baixos. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos pular um pontinho no segundo, no terceiro a gente vai fazer o ponto baixo. E vamos completar aqui os 10 pontos baixos da outra parte. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora aqui. É igual a gente fez na outra parte, tá bom? Deixa eu abrir para vocês verem como tá ficando. É só esse pedaço aqui que é meio modificado. E tem outro aqui também que é meio modificado, mas a gente vai chegar lá. Só quero que vocês frisem que todas as curvinhas aqui vai ter 10 pontos baixos aqui e 10 do lado de lá. A primeira argolinha desse motivo é igual às outras, com 5 correntinhas e pula 7. Somente essas duas que são maiores, de 7 correntinhas e pula 7 de intervalo. E esse do bico aqui, que ao invés de 12, é 18, só esse do bico, tá bom? O restante aqui é a mesma coisa. Não mudei nada aqui, olha, chegamos na argolinha, a gente vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vamos pular um, dois, três, quatro, cinco, no sexto a gente vai fazer o ponto baixo. Vamos aqui fazer os 12 pontos baixos, que chegamos no bico, né? Dois, três, 4, 5, 6,
sete, oito, nove, dez, onze e doze. Por que que a gente está fazendo essa conta certinha? Quando a gente vem com a carreira do bico, ele vai encaixar nessas argolas aqui. E ele precisa ficar centralizado em algum um lugar certo do tapete, porque não é tapete redondo, não é tapete oval que pode jogar em qualquer lugar, não. Esse daqui precisa ter um lugar certo, tá bom? Porque senão fica estranho. Bom, aqui a gente vai fazer as 5 correntinhas. Vamos pular aqui 1, 2, 3, 4, 5. No sexto, a gente vai colocar o ponto baixo. Vamos aqui descer com os nossos 10 pontinhos baixos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Pronto, descemos com 10 pontos baixos, pulamos 1, 2. No terceiro, a gente já do outro lado, a gente vai subir com os 10 pontos baixos. 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o último, 10. Bom, onde chegamos aqui? Outras modificações. Chegamos nos motivos de 3, onde a parte aqui do tapete fica quadrado. Aqui a gente tem mais algumas modificações, tá bom? Então, vamos lá. É só aquele que tem um motivo de 3, tá bom? A partinha quadrada, onde não tem um biquinho aqui. Então, merece uma modificação, né? Então, vamos aqui. 5 correntinhas. 2, 3, 4, 5. Vamos pular. 1, 2, 3, 4, 5. No sexto, a gente vai fazer o ponto baixo. 14 pontos baixos. Já modificou, né? Porque antes era 12, só a da ponta aqui é 18, e esse daqui tem que ser 14. Então, a gente já fez 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 e 14. Bom, aqui também essa argolinha vai ficar um pouco diferente. Essa aqui tem de 6, me sobrou 6 aqui, ó, para ela ficar bem centralizada aqui, ó. Então, aqui eu vou fazer 6 correntinhas, 4, 5 e 6. Vou pular 6 pontos baixos. Ao total, aqui no sétimo, eu vou começar a fazer meus pontos baixos. Vou voltar aqui com 14. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13 e 14. Prontinho. A partir dessas duas modificações que a gente teve, o restante fica normal. Olha, você pode continuar as suas argolinhas com 5 correntinhas, pular 5, 1, 2, 3, 4, 5, a sexta, prende com ponto baixo. E continuo
a fazer a mesma coisinha que a gente fez nas outras. Desce com 10 pontos, pula 2 aqui e sobe com 10 pontos. As modificações que temos são apenas essa. O restante é do mesmo jeito. Sempre a argola, ela sempre vai ficar, deixa eu pegar uma ponta aqui, ó. Essa aqui que é normal. As outras argolas sempre vai ficar assim, ó, uma perto da outra, separado com essas 12 correntinhas, né? Mas uma do lado da outra. As únicas modificações foram essas, não tem. O ideal é você começar por um lado que você entendeu onde é a contagem, tá bom? Essas modificações aqui é um pouquinho complicadinha, é assim, mas o seu tapete vai ficar certinho, tá bom? E essas daqui também, ó. A gente vai ter somente uma argola, onde que o bico ficou reto, a gente vai ser apenas só uma argola aqui no meio e as duas da lateral, tá bom? Ó. A gente vai ter essa argola aqui, essa daqui e essa no meio. Fora isso, o restante é normal. Do outro lado é do mesmo jeito, olha aqui, eu vou subir com os 2 pontos, com os 10 pontos, eu vou fazer os 12 aqui, fazer as argolinhas de um lado de cada, até chegar aqui de novo, ó, onde que eu vou fazer as mesmas modificações que eu fiz no outro, no bico que a gente fez, a gente vai fazer nessa daqui também, tá bom? E do outro lado aqui, a mesma coisa que a gente fez... Nesse lado aqui, a mesma coisa que a gente fez aqui. É só voltar o vídeo se não entendeu quantas vezes precisar. Gente, é bom estudar. É bom, muito bom. Bom, aqui terminamos a nossa carreirinha, né? Complicadinha, né? Mas eu espero que vocês tenham entendido. Outra coisa que eu estava pensando aqui, um lugar legal para vocês começar, é aqui, ó. Dentro do leque, vocês contam... É, a partir do leque, né? Os 10 pontos baixos aqui começa por eles. Fica bem mais fácil também, tá? Não precisa também fazer essa ordem aqui, não. Vocês contam os 10 pontos baixos aqui, a partir do ponto baixo do leque. E aqui vocês podem começar a fazer daqui, a partir daqui, tá bom? Vai ficar menos complicado. Bom, aqui a gente vai passar para a segunda carreira. Dentro dessas argolinhas aqui, eu entrei pra dentro, terminei, entrei pra dentro da argolinha, subi com 3 correntinhas e vou fazer aqui 10 pontos baixos, ó, 10 pontos altos, perdão. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bom, aqui eu vou pular 1, 2 pontos baixos, no terceiro vou fazer pontos baixos até chegar ali embaixo. 4, 5, 6, 7. 7 pontos baixos, tá bom? Porque aqui a gente vai pular esses 2 pontinhos, ó. Vamos pular 1, 2 e já vamos começar no terceiro. Pra ficar bem fechadinho o trabalho. Se você não fizer isso, o seu trabalho vai ficar assim, emborcadinho, tá bom? A gente vai pular esses 2 pontos e vai subir com 7 pontos baixos. Aqui, a partir daqui, eu acho que não precisa nem de contar, se você entendeu. Porque aqui, do mesmo jeito que a gente pulou 2 aqui, ó, pra começar 2 pontinhos, aqui, ó, terminamos, quando sobrar 2, você já... Vai com o fio para dentro da argola e vai completar os 10 pontos altos. 2. Mas por via das dúvidas, eu falo para não contar porque nos outros lugares tem mais, então não tem necessidade de contar. Sempre pula um 2 aqui no começo e pula um 2 aqui no final, tá bom? A gente vai completar os 10 pontos altos aqui. 7, 8, 9 e 10. Pula os 2 pontinhos da base
pontinho de baixo, um, dois, um terceiro, e vou caminhando até lá na frente. Quando sobrar dois pontinhos baixos lá, eu já começo a fazer os 10 pontos altos dentro da argola. Aqui me sobrou dois, então aqui eu já vou passar. Bom, aqui a gente chegou na argola de 7 correntinhas, lembram? Mas não vai ter problema. Você pode aqui fazer os 10 pontos altos normal. Os 10 pontos altos vai ser para todas as argolas, tanto as pequenas quanto a grande também, tá bom? Aquela modificação que a gente fez aqui é só para dar certo a posição do bico. Então, aqui a gente fez 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos pular 1, 2 no terceiro, colocar o fio. Tá vendo? Não vai ter modificação nenhuma nessa carreira. Aqui a gente vai fazer sempre essa sequência. Quando chegar nos pontos baixos, sempre pulando, não importa onde a gente teve modificação. Nessa carreira, não tem modificação alguma. Você vai fazer essa sequência ao redor do trabalho inteiro. Sempre pulando, não precisa também de contar, senão vai te atrapalhar. Sempre pulando os dois pontinhos do começo, preenchendo. Quando chegar, pula os dois do final e nas argolas, 10 pontos altos. Só isso. Tá bom? Eu vou fazer a minha carreira aqui, vou terminar, depois volto com vocês. Olha aqui, eu tô no bicão, ó, onde que a gente fez aquele aumento, um aumento maior de pontos baixos. Eu vou continuar aqui do mesmo jeitinho, ó, sem precisar contar nenhum ponto. Vou aqui, quando me sobrar dois lá no final, eu já pulo pra dentro da argola e já faço os meus 10 pontos altos, tá bom? Eu vou dar a minha volta aqui e volto com vocês com o fio já no rosa. E essa parte aqui a gente já acabou nessa cor. Você termina aí, corta o fio e arremata e volta comigo com o rosa, tá bom? Bom, agora vamos trabalhar com o fio rosa, rosa pink, né? Bom, essa carreira é quase igual à carreira anterior, a única coisa que muda é algumas alterações. Bom, os pontos altos aqui, eu vou amarrar o fio por trás do ponto aqui. Tá bom? Amarrei ele por trás do ponto, isso é pra ficar esse detalhezinho dessas correntinhas aqui. Amarrei ele por trás do ponto, eu vou subir aqui 3 correntinhas e uma corrente para dar o espaço. No próximo ponto, eu vou repetir um ponto alto, mas pegando por trás do ponto, olha. Vão ser os exatos pontos altos que temos na carreira anterior, a gente vai repetir separando com uma corrente e pegando por trás, ó. Peguei por trás do ponto, vou separar com uma correntinha. A mesma coisa, os mesmos pontos, ó, separa aí com a correntinha, pega o fio por trás, faz o ponto alto e pega e separa com a correntinha, completando os 10 pontos altos. Correntinha. Ponto alto. Ponto alto. Correntinha. E meu último ponto alto. Pronto, ele vai ficar assim. Os 10 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 pontos altos em todos os leques. A gente vai fazer isso, tá bom? Aqui não vai ter modificação, você vai pular um, dois, no terceiro, ponto baixo. Ponto baixo, ponto baixo e o ponto baixo. Chegamos aqui na emenda, a gente pula um, dois, no terceiro, a gente vai continuar com pontos baixos. Deu um total de um, dois, três, quatro de um lado e vai
fica 4 de outro também, ó. 1, 2, 3, 4. Sobrou dois pontos aqui. Não preciso de corrente, eu vou direto atrás do ponto e vou repetir essa sequência aqui que a gente fez aqui. Em todo o leque vai ser, em todo o trabalho vai ser dessa forma que a gente vai trabalhar essa carreira. Sem modificações nenhuma, tá bom? Eu vou dar a minha volta aqui, desse jeitinho que eu estou fazendo. Sempre mantendo, pulando os dois pontos altos do começo, os dois pontos altos, não, ponto baixo, perdão, do começo e do fim. Em todas as carreiras. Cheguei, terminei a minha volta, né? Agora, a gente vai fazer a última carreira do bico e do tapete, né? A gente vai finalizar o tapete agora. Bom, aqui eu prendi com ponto baixíssimo, né? Onde a gente começou. Entro nesse primeiro intervalo aqui e faço outro ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir 6 correntinhas. 4, 5 e 6. Vou voltar na terceira correntinha e vou prender com ponto baixo. Eu fiz aqui um picô. Vou pro próximo intervalo, eu vou fazer outro ponto alto. Vou fazer novamente 3 correntinhas e prender com ponto baixo. O segundo picô. Próximo espaço, ponto alto e o picô. Próximo espaço, ponto alto e o picô. Bom, aqui foram 4 pontos altos e o picô, né? Aqui, a gente vai fazer o ponto alto. Vamos subir 6 correntinhas, 3, 4, 5 e 6. Vou voltar aqui e prender com ponto baixo. Nesse intervalo mesmo, eu vou fazer outro ponto alto. Olha como está ficando. Vou fazer o picô aqui. Vou vir no próximo e completar os 4 pontos altos com picô aqui desse outro lado também. Dois pontos altos já foram. O terceiro ponto alto e o picô. E o último ponto alto. Nesse último aqui, eu não vou fazer o picô, porque se eu fizer, ele vai ficar muito deitadinho pra cá, então vai ficar meio que feio, né? Aqui eu vou pular um ponto da base, né? Um ponto da base no segundo ponto baixo. Eu tô pulando ponto baixo, que antes a gente tava pulando dois, né? Agora eu vou pular só um e vou fazer dois pontos altos aqui. Pronto. Aqui a gente vai pular aqueles dois pontos, né? Um, dois, e no terceiro a gente vai fazer mais dois pontos baixos. Ficou assim. Você vai fazer assim todas aquelas curvinhas que a gente fez, né? Onde a gente diminuiu tudo, você vai fazer isso aqui. Então, são dois pontos baixos de cá e dois de lá. Bom, aqui a gente vai fazer uma correntinha, vai vir aqui e repetir a mesma sequência que a gente fez nesse biquinho aqui. Bom. Até chegar aqui, é igual a gente está fazendo aqui, ó. Não tem modificação nenhuma, né? Aliás, eu vou fazer isso daqui, vou adiantar e volto aqui para mostrar para vocês quantos pontos baixos a gente vai fazer aqui, tá bom? Bom, aqui fiz o bico, né? Como a gente tinha feito esse daqui, todos são iguais, não tem mudança em nenhum. Bom, aqui eu vou fazer uma correntinha
vou pular um pontinho desse, no segundo eu vou fazer um ponto baixo e mais um ponto baixo. Só isso. Tá vendo? Uma correntinha e volto a fazer a sequência do biquíni. Bom, aqui onde a gente tava fazendo, né? Que tem mais pontos, que é no bico, você vai pular dois pontos. Você vai continuar pulando os dois pontos aqui. Se caso uma correntinha você achar que é pouco, você vai fazer duas correntinhas para começar a sequência aqui, só no bico dele, onde que tem um motivo sozinho, tá bom? Onde é que a gente fez aquele aumento enorme de 18 pontos baixos no começo. Aqui você vai continuar seguindo a sequência. Lembra que agora a gente fez pulando só um aqui? Então, nesse daqui não. Nesse daqui você vai continuar a mesma sequência que a gente vinha fazendo antes. Uma correntinha ficou meio que puxando, então façam duas correntinhas, prendam aqui e você vai fazer aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos baixos, somente no bico, tá bom? Terminando isso, você vai fazer ao redor do trabalho inteiro, terminou, corta o fio e arremata e pode correr pra galera, porque seu trabalho tá pronto e vai ficar lindo. Esse modelo é bonito, é maravilhoso. Volto a agradecer a amiga Pitula que nos cedeu essa amostra para passar para vocês. Espero que tenham gostado. Vou deixar fotos aqui, até do esquema, caso vocês não entenderam direito. Eu vou deixar aqui no final foto dos esquemas, onde que tem os bicos. Depois de pronto, fica mais fácil, tá bom? Eu espero que tenham gostado. Se gostou, aquele joinha que eu vivo sempre pedindo, porque o joinha é muito importante para vocês receber as notificações quando eu posto um vídeo no canal, tá bom? Minhas redes sociais estão todas aí embaixo na descrição do vídeo. Caso alguma dúvida, pode me procurar, tá bom? E até a próxima aula, se Deus quiser e Ele vai querer, né? Beijos, fiquem com Deus e até a próxima.